Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Lacota Monteiro. E eu não tô bem. Eu não estou bem. Antes de começar esse vídeo, eu vou pedir pra você, por favor, curtir o vídeo, compartilhar com seus coleguinhas que você acha que vão gostar de viver triste. Se inscrever no canal, de ligar o sininho para não perder nenhuma notificação. Okay. Essa semana em particular, que é dia hoje, dia 12, faz uma semana completa! E desde o sábado, dia 5, eu tenho estado mal. Tentei fazer conteúdo pro canal três vezes seguidas a semana. Uma delas eu me montei pra fazer uma live com a Rebeca Gaia, inclusive a Rebeca, e aproveitar pra gravar outro vídeo. Depois que a live acabou, eu não consegui, eu tava desanimada, eu tava sem vontade, eu fiquei montada, deitada na cama, olhando pro teto, por horas, até decidi tomar banho e dormir de uma vez. Depois eu gravei uma sketch, que se pá já foi pro ar, que eu consegui fazer, acho que porque era mais fácil, eu não precisava me montar inteira, não precisava... tinha um roteiro pronto. Depois eu tentei fazer uma collab com uma amiga e não deu certo fazer collab com ela. Eu falei, beleza, eu faço outra coisa, eu me monto respondendo perguntas, taranana, mas eu também não consegui. E aconteceu a mesma coisa, eu fiquei tipo com a base pronta, faltando fazer tipo boca e olho, deitada na cama, olhando pro teto, deprimida, sem fazer nada. Eu tomei a decisão de fazer um vídeo me maquiando e falando sobre. Porque eu consigo, acho que, me maquiar. Que eu não vou conseguir hoje é fingir colocar uma máscara de bicho animada pra vocês. Isso eu não vou conseguir fazer. E muita gente manda mensagem falando o quanto o meu conteúdo faz bem pra elas, o quanto que o meu conteúdo ajuda a se sentir melhor com a depressão que elas sentem, com problemas que elas têm em casa. E... desculpa, hoje eu não vou conseguir ajudar vocês com isso. Mas é um podcast que eu ouço bastante, que se chama Afetos, que inclusive vou recomendar. O último que eles postaram na sexta-feira, ontem no caso, foi sobre desânimo. E elas falam nesse podcast que geralmente quando pessoas são criadoras de conteúdo, eu tenho uma tendência a tipo sumir quando não tá bem, porque tipo eu não tô bem, então não vou criar conteúdo. A minha, ela fala que tipo, às vezes é bom mostrar que você não tá bem, porque é parte, né, da vida. Então hoje eu decidi fazer uma aqui desabafa, uma aqui fala, uma aqui chora, whatever. Sinceramente, de início, eu não sabia porque eu tava desanimado, eu tava só, tipo, mal. Eu só tava, eu não sabia o que estava acontecendo. Mas, como geralmente eu faço com os problemas que eu tenho na vida, eu tava ignorando e tipo assim, uma hora passa. E com o tempo, eu meio que fui entendendo o que estava acontecendo. E são tudo coisa que já foi dito nas terapias da vida. São coisas que eu já, tipo, addressed. E eu achei que eu tava de boa com elas, mas aparentemente não. Primeiro, o YouTube é um pouco desanimador, às vezes. O YouTube não é uma coisa fácil de se fazer. YouTube não é um rolê de tipo, você faz, você ganha seguidores, você ganha dinheiro e done. Demora você conseguir ter um público, demora você conseguir ter views, demora você ser pago. E eu achei que eu tava num momento da minha vida em que tipo, largar o meu trabalho e ir pro YouTube era uma boa decisão, porque eu tava conseguindo fazer aproximadamente o que eu fazia no meu emprego. Eu falei, beleza, é só. Eu consigo largar, não tendo o meu emprego na empresa no caminho, eu vou ganhar mais dinheiro, porque eu vou ter mais tempo de investir, vou ter mais tempo pra fazer o conteúdo, etc. Quando eu tava na empresa, eu tava ainda fazendo os reviews de RuPaul's Drag Race. E eventualmente eu não consegui mais fazer os reviews de RuPaul's Drag Race, porque eu me sentia obrigada, era uma coisa que eu tinha desprazer de fazer. Eu tomei a decisão de não fazer mais reviews de RuPaul's Drag Race, e como a gente já esperava,
houve uma queda bem grande nos views. Com essa queda de público, houve uma queda de revenue. Houve uma queda de dinheiro que a gente estava ganhando. E eu comecei a planejar as coisas que eu queria fazer. Eu anotei num caderninho tudo que eu tinha vontade de fazer. Então, eu entrei meio que num paradoxo. Porque eu queria... Tem coisas que eu quero fazer pro canal, que eu gosto de fazer pro canal. Só que essas coisas tomam um pouco de tempo. E se eu investir muito tempo na produção de conteúdo, eu acabo perdendo a frequência de postagem. Quando você tem uma pouca frequência de postagem, e você não tem tipo 100 mil seguidores, por exemplo, o YouTube ele começa a recomendar menos o seu vídeo. E é um medo que eu tenho. E não é porque tipo assim, ah, eu vou ganhar pouco dinheiro e se eu fizer pouco dinheiro não vale a pena fazer. É porque o YouTube tem um mínimo que você precisa arrecadar em um mês pra você receber. E eu ainda tô muito próximo dessa edge, dessa beira de tipo, dependendo do mês, eu perigo não ganhar pouco, mas eu perigo não ganhar nada. Tem perigo de eu, tipo, trabalhar durante um mês, mas se eu não fizer, tipo, se eu não bater a meta, eu não recebo nada e esse dinheiro vai ficar acumulado lá por mais um mês pra eu receber só mais tarde. Então, atualmente, eu tento, for the best of my ability, postar dois vídeos por semana. Tem semanas que eu não consigo. Esse rolê de ter que fazer dois por semana pra conseguir bater uma certa meta. Além de, tipo... acabar tirando um pouco a ilusão que eu tinha do YouTube, do tipo, ah, é um lugar que eu vou ter mais liberdade, não vai funcionar que nem uma empresa funciona, que eu tenho que bater metas, eu tenho toda uma rotina, etc. Funciona, tem uma lógica ainda de trabalho como qualquer trabalho tem. E às vezes dá uma sensação de que eu caí no golpe da vendedora de Mary Kay. Não sei se faz sentido, porque na hora que a gente para pra pensar, o YouTube é meio que um iFood, um Uber, só que pra criadores de conteúdo. O que é estranho, porque o criador de conteúdo não existiria se não fosse o YouTube, talvez. Anyways, mas o que eu quero dizer é, tipo, nesse rolê que eu tô aqui fazendo com vocês, eu sou roteirista, eu sou editora, eu sou iluminadora, eu sou a cameraman pra fazer um produto que eu tô sendo paga tipo $14. Então, às vezes dá a impressão que eu caí num golpe, às vezes dá a impressão que eu fui ingênua, às vezes dá a impressão que eu fui burra, sabe? Às vezes é essa a impressão que dá, que eu tipo não... que eu encarei um negócio que eu não sabia como ia funcionar de verdade. O que eu tô usando na cara é color make. O preto que eu usei pra fazer é color make. As cores que eu tô misturando do branco e do rosa são dois clones da color make. Só o azul do olho, que é uma paleta Ludurana. Que eu nunca sei o nome dessa empresa, meu Deus, acho difícil. Mas é o tanto que eu ganho porque eu ainda sou um canal pequeno, é o valor que eu ganho por conta, né, o tanto que eu valho nessa plataforma ainda. E toda essa questão de estar falando McKenna já foi bem terapêutica pra Tata. Enquanto eu falo, enquanto eu exteriorizo, eu consigo ver soluções que eu posso tomar, eu consigo ver atitudes que eu posso estar tomando para me livrar dessas aflições, etc. Então, não se preocupem. Eu vou terminar de pintar minha pele fora da câmera, porque é um negócio que eu preciso de mais espaço, mais tempo, mais saco. E lidar com câmera, iluminação, microfone, espelho, maquiagem ao mesmo tempo é um pouco estressante. Então eu vou fazer uma pausa, eu vou voltar quando eu já tiver pintada. Eu vou fazer uma pausa pros comerciais e quando eu voltar eu já volto a estar pintada, se Deus quiser. Então, peraí que é bom. Enfim, mas eu acho que esse rolê do YouTube se resolve com o tempo. Com organização também, se pá, eu consigo contornar isso. E atualmente, depois de ter falado sobre, não parece uma coisa muito séria pra eu ficar beating myself over. Até porque, de certa forma, eu não, né, eu não, tipo, preciso criar uma criança com dinheiro do YouTube, não é a minha realidade.
Ah, mas que delícia, que lindo isso. Ah, como eu amo. Como eu amo trabalhar com tudo. Agora, outra razão da minha, das minhas crises, do meu desânimo, etc., é autoestima. Ó, que amiga, não sou uma pessoa com uma boa autoestima, não sou uma pessoa com uma autoimagem muito boa. Não sei, é meio... Não é difícil de explicar, acho que todo mundo entende esse sentimento de, tipo, eu não me sinto uma pessoa feia, eu não... Eu já fiz as pazes com o espelho faz um tempinho atrás, não tenho problemas com isso. Eu consigo olhar no espelho e gostar do que eu vejo, consigo me sentir bem em relação a isso. Mas tive uma vida rodeada de rejeição. Fui desde sempre, acho que dependendo, às vezes ainda sou, a feinha do rolê, sabe? Nos grupos de amigos que eu tinha, que eu tenho, que eu vou ter, eu sempre acabo sendo a bicha feia. Eu digo feia entre aspas, é tipo só a menos pegável. Aqui, quando vai em festa, todo mundo consegue se pegar, menos eu. No colegial, na escola que eu tava, eu fui, tipo, a primeira das gay a sair do armário. Uma das primeiras, aliás, a sair do armário. Várias outras gays foram se assumindo também e saindo do armário. Só que quando as pessoas, tipo, se assumiram e começaram, né, a ter o young gay lifestyle, elas já saíam com namoradinhos. Já surgiam namoradinhos, pessoinhas pra elas ficarem, etc. E eu não. E nessa loucura de ser adolescente, a gente tinha aquelas festinhas para os adolescentes despejarem hormônio uma em cima da outra e se pegarem, e eu era a que ninguém queria pegar. Então, tipo, naquela época aconteceu, tipo, de eu falar que eu tava interessado numa pessoa e, tipo, falarem pra pessoa porque achavam engraçado eu, a bicha feia, tá afim de alguém. Já aconteceu também, tipo assim, ah, eu tô afim dessa pessoa, todo mundo, tipo, ir correndo, tipo, falar pra pessoa, pra, tipo, ai, vamos tentar fazer eles ficarem. Aí, quando a pessoa, tipo assim, ah, deixa eu ver quem que é, e na hora que eu aparecer, a pessoa fez, tipo, ah, não, e saiu andando. Então, eu tenho a autoestima um tanto quanto debilitada por conta dessas experiências e por conta de todo o contexto social que raramente permite com que, né, pessoas pretas tenham uma boa autoestima, blá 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 blá, we all know that. E algo em particular tem acontecido atualmente na minha vida, que é eu tive um crush muito forte, tava apaixonadinha por uma pessoa em particular, e tipo, desde o começo, quando eu conheci a pessoa, eu já tinha segundas intenções, desde o começo, etc. Eu deixei, não sou uma pessoa muito discreta, não sei se dá pra perceber, não sou uma pessoa muito discreta, e eu deixei esse interesse bem claro. E a pessoa também deixou bem claro, desde o começo, não interesse, deixou muito claro. E geralmente, quando isso acontece, de tipo, eu tô afim da pessoa, a pessoa não tá afim de mim, e ela pega e fala, ai, vamos ser amigos, eu mando a pessoa tomar no cu. Porque eu não cheguei aqui com as intenções, eu já tenho amigos, muito obrigada. Não preciso de mais. Mas essa pessoa, eu também gostava muito da pessoa dela. De como amigo, como uma pessoa que eu podia conversar, etc. Mas eu quis continuar a amizade com essa pessoa. Só que é difícil pra mim ainda ter essa pessoa por perto, porque com a minha autoestima baixa, essa pessoa acabou virando meio que a personificação da rejeição. Então, muitas vezes eu tava tendo minhas crises de baixa autoestima e tinha, tipo, essa pessoa pra eu olhar e ter pra mim mesmo, tipo assim, sim, eu sou uma pessoa não atraente. Sim, eu sou uma pessoa que as pessoas não querem ficar e que só me querem pra fazer amizade, pra servir de entretenimento, pra fazer elas rirem. Ah, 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 quero ter uma palhacinha do meu lado. Essa personificação do meu não valor.
E não era bom pra mim ter essa pessoa, porque, tipo, independente de qual fosse o assunto, independente de qual fosse a conversa, independente do porquê que a pessoa me chamava, tinha esse fantasma da rejeição que ficava assombrando, ficava sondando toda essa relação. Tipo, não era bom pra mim. Era meio que uma lembrança constante do quão indesejável eu sou. E eu sei que, tipo, não é verdade isso. Não é uma verdade. Não existe alguém, tipo, impossível de ser atraente pra ninguém. Por mais que não seja verdade que eu preciso superar essas coisas, esses pensamentos ainda existem. Esses pensamentos ainda estão aqui. Ainda dói ter isso comigo. Estou fazendo terapia, já tive bastante progresso em relação a isso, mas essa semana eu tive minhas recaídas, que fazia tempo que eu não tinha, então, tipo, it's hard. E, tipo, não é só ruim pra mim, porque é uma coisa que fica martelando na minha cabeça o tempo todo, é uma coisa que eu gostaria de esquecer, é uma coisa que eu preciso lidar ainda, mas também não era bom pra pessoa, porque eu tinha minhas crises de baixa autoestima, e quando a pessoa vinha conversar comigo, eu meio que descontava nela. Tipo, não é justo que eu culpe uma pessoa por não sentir atração por mim, sabe? E, tipo, ainda tem aspectos problemáticos nisso, que, tipo, a pessoa é minha amiga, a pessoa vai dividir parte da vida dela comigo. Aí na hora que ela vai dividir, como ela tá sofrendo por uma pessoa mais magra do que eu, como ela tá sofrendo por uma pessoa mais branca do que eu, como ela tá sofrendo por uma pessoa mais masculina do que eu, então é difícil você olhar isso e não, tipo assim, good, great, awesome. E eu via isso como uma confirmação de que eu nunca fui uma opção pra pessoa, porque, né, porque eu nasci, eu não tenho por que cobrar dele uma coisa que ele não tem controle. De pessoa não sente atração, não tem o que eu fazer. Então eu decidi ontem mandar mensagem pra pessoa, tipo assim, olha, não dá, não tá sendo bom pra nenhuma das duas pessoas, é um gatilho gigantesco pra mim, e a forma como eu taco minhas dores no seu colo também não é justo com você. É abusivo, então eu vou. Vamos dar uma pausa indeterminada. Não sei quando, não sei se a gente vai voltar a se falar, etc. Mas não é algo que tá sendo bom pra mim, e não é algo que tá sendo bom pra você. Que ele não chegou, tipo, a falar, ai, não tá sendo bom pra mim, não acho bom fazer essas coisas, mas eu sei que eu tava fazendo não tava certo, então eu decidi tomar uma ação antes que piorasse, etc. Então, o que é péssimo, o que é ruim, porque é uma pessoa que eu gosto muito, uma pessoa que eu amo muito, mas que eu gosto de ter por perto, que eu gosto de ter como amizade, mas que eu não tô bem. Não tô bem pra, tipo, ter essa amizade, e não consigo ser um bom amigo em troca. Mas eu tenho a consciência que, tipo, eu preciso resolver isso. Eu não sei nem como, tipo, falar sobre. Porque eu... Se eu puder, a minha vontade, sinceramente, tipo, de não ter essa parte na minha vida. A minha vontade era de, tipo, não precisar gostar de alguém. A minha vontade era não sentir necessidade de ser gostado por alguém. Literalmente, o que eu queria era, tipo, arrancar o aspecto amoroso da minha vida. É só isso que eu queria, o aspecto romântico. Eu queria simplesmente não existe, não tem. Eu tenho amigos, eu tenho família, eu tenho meu trabalho, isso é bastante pra mim. Eu queria não ter isso na minha vida. Eu queria, se eu pudesse, eu arrancava. Se tivesse mágica, eu falava, tipo assim, eu quero ser uma pessoa aromântica, assexual, apática, a nada. Nada, eu não quero nada. Só quero, tipo, viver do meu trabalho e da relação com a minha família e com meus amigos. Eu só sirvo pra trabalhar e pra, tipo, entreter as pessoas. Eu não quero. Não queria retirar essa parte da minha vida. Sinceramente. Porque é a parte que mais me fode, a parte que mais me dói, a parte que eu não queria que existisse. Estamos na terapia,
estamos na terapia para poder tirar da cabeça da Tata que ela é indesejada. E não é uma coisa simples também, não é uma coisa tipo que eu vou falar com o meu terapeuta dois dedinhos de prosa, eu vou falar, não, Bi, ó, nessa aí não, viu, você tá doidinha. Porque não é simples assim, não é difícil reprogramar o seu cérebro pra pensar diferente de como ele tem pensado a vida toda. Eu vou terminar de fazer minhas listras fora da câmera, porque vai demorar também, whatever, e daqui a pouco eu volto. Voltei, eu terminei de fazer a pele que eu queria, essa coisa meio zebrada, meio tigre. Eu comecei a fazer as listras rosa pink em cima do rosa bebê, e porque o clown é um material muito grosso, eu preciso ficar diluindo ele o tempo todo pra conseguir fazer uma linha fluida, não ficou tão limpo as linhas rosas, então eu decidi cobrir elas não, fazer tipo apenas de um lado, porque eu acho que é um efeito super legal em estampa, uma linha branca pra contornar um lado só dessas listras. Eu acho que ficou legal mais de longe do que de perto. De perto é pra ver como eu tô pintando o meu próprio corpo. Tem umas coisas que ficam meio borradas. Agora eu vou fazer minha boca e pintar o meu cabelo de amarelo. O ângulo dessa câmera... O posicionamento dessa câmera tá tipo all over the place. Mas eu tô melhor. Eu me sinto melhor. Eu acho que pôr pra fora falar... o que a gente tá sentindo ajuda a meio que segurar o problema na mão, sabe? E tipo, ter uma noção de que não é tão sério, não é tão desesperador, não é tão verdadeiro. Então, durante esse processo de maquiar, eu acabei não me curando, que eu acho que tipo, não vai ser uma coisa, o rolê da baixa autoestima, não é uma coisa que vai embora rápido, mas a crise que eu tava tendo já parece bobagem pra mim. E os problemas em relação ao YouTube, problemas assim, as aflições que eu tenho em relação ao YouTube, já estão me vindo soluções, e já eu sei que eu não dependo tanto do YouTube ainda, não é o meu trabalho, mas eu não dependo dele pra viver ainda, enquanto meus pais estão vivos, etc. Então eu tô tranquilo. Estou tranquilo. Então, acho que a partir de agora é só eu tacando, finalizando a maquiagem. Então, basicamente, eu queria que não tivesse nada mate na minha cara, que não seja a pele. Então, tanto minha boca, quanto meu olho, quanto meu cabelo vão ter glitter das cores que eu usei aqui pra, tipo, saltar dessa base mate. Não parecer que tá tipo que faz parte do rosto, mas sim se destacar dele. Entendeu? Meninas, enquanto eu aplico o meu glitter na cabeça, no olho, na boca, etc., eu vou aproveitar para agradecer os seguidores que estão me ajudando no Apoia-se. E eu vou fazer isso tentando fazer uma voz de carro de telemensagem. Yarkan Angel, yo soy Roleseira, I am Roleseira, Luiz Paulo, Anderson Tuquimantel, Andréia Caldas, Sardinhas de Almeida, eu sou Roleseira, Ariel Rosa, Fabrício Nogueira, Rafael Lopes, Iago Rodrigues, Dalton Guimarães, Raquel Betty de Castro Pimenta, o Edson Carvalho, o Jean Prado, o Vitor Garcia, o Rafael Gama Silvestre, o Gabriel Paiva Batista, Tayane Porto, beijo Tay, Cristiana Oliveira, Leonardo Gomes, Inês Lopes, Luiz Joaquim Dias de Lima Nunes, Tiago Xavier, Diego José Prézia, ou Prisília, não sei, Bruno Daniel Bianco Capelato, Michael Amâncio,
Juliana Kessler Piveta, Piveta. O Victor Martins, a Jaqueline Alves Batalha, rom, bom, bom, bom. E Rafael Correia, saiam da sua casa, não, fiquem na sua casa, pois o Covid ainda está solta. Obrigado. Meninas, eu vou colocar o glitter, meu Deus, acho que eu vou me arrepender muito disso. Mas eu vou colocar o glitter na minha cabeça, vou colocar o cílio, a lente e daqui a pouco eu volto com o look final. Parado comercial também, daqui a pouco eu volto. É isso, esse é o look completo, look entre aspas, não tem roupa, é só tato pintado. Foi inspirado na Marilyn do Andy Warhol, o esquema de cores e todo o rolê. As listras não ficaram tipo perfeitas e tal, porém eu acho que essa imperfeição contribui para a coisa do pop art. E também estou muito orgulhosa de ter feito uma coisa pop art, tem enchido a cara de bolinha, que é o que geralmente as pessoas fazem. Eu estou bem melhor. Acho que só de exteriorizar já ajudou bastante. Espero que esse vídeo não seja gatilho para as pessoas, espero que esse vídeo não faça mal para as pessoas, mas eu acho que para finalizar, eu me sinto bem agora. Agora eu me sinto bem, eu me sinto melhor em relação a mim mesmo, em relação ao YouTube, etc. Que comecei mal, mas, né, falar sobre e fazer alguma coisa que eu gosto, que é me pintar, me ajudou um pouco. Mas eu quero deixar claro que sim, eu estou fazendo terapia, sim, eu estou tomando conta dessas coisas, sim, eu estou correndo atrás de resolver esses problemas, essas crises que eu tenho, e eu só... decidi exteriorizar uma delas pra vocês, e tipo, ainda porque eu já tive bem pior durante essa semana, pelo menos hoje eu consegui me levantar e fazer alguma coisa. eu sei que a gente tá todo o rolê do Setembro Amarelo, e como influencer, eu não vou tentar dar diquinhas pra vocês, tipo, ai, faça isso, ai, cuide da sua saúde mental, assim. Eu acho muito mais responsável eu falar pra vocês o que tem funcionado pra mim, que é busque terapia, busque um terapeuta, busque uma pessoa pra, tipo, colocar você no chão, pra tirar você da fossa, etc. Acho que esse vídeo não é o melhor exemplo de que a terapia tem funcionado pra mim, porém, tem funcionado sim. Eu tive uma recaída durante a semana, mas eu tenho um lugar mais sólido pra voltar depois da recaída. Antes eu não tinha nem isso. Né? Busquem ajuda. Então, se você sente coisas parecidas com as que eu sinto, principalmente de relação à autoestima, busque ajuda. Muitas vezes a gente se recusa a buscar terapia, porque a gente acha que tá tipo, que terapia é pra problemas mais graves, e eu não tô tão mal assim. Busca mesmo assim, se você tá sentindo mal, é bom ter a opinião de um profissional. E saiba também que, apesar de terapia ser uma coisa um pouco cara, tem muito profissional bem intencionado, que quer realmente ajudar as pessoas e faz por preços mais acessíveis, que faz de graça até algumas vezes. Então é só você dar uma pesquisada que você consegue encontrar. Muito obrigado por ter visto o vídeo até o final. Não esqueça de curtir o vídeo, compartilhar com seus coleguinhas que talvez vão se identificar com esse vídeo, de me seguir em todas as redes sociais, de seguir o canal e de ligar o sininho pra não perder nenhuma notificação. E agora, nesse finalzinho de vídeo, eu vou deixar aqui o último vídeo que foi postado no meu canal. Aqui eu vou deixar um vídeo que o YouTube vai escolher especialmente pra você. Aqui em cima eu vou deixar meu Apoia-se, e aqui nesse cantinho eu vou deixar pra você se inscrever, caso você não seja inscrito ainda. Então, beijo. Tchau, tchau.